tarde, já não sou de sol em castelhana. Tarde das linhas, eu mudo já, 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 desde que seja. De uma ideia, já, já, já. Usa-se, compromete-se e suja-se. Venda-se. É que o tempo hoje se tu tens prazeres, tenho um, eu tenho diante. Ouço-te nunca, nada e ninguém, sei uma vez. A inspiração de uma musa. Pergunta ao pai, pai. Pergunta ao filho, filho. Pergunta ao cego se ele quer mesmo viver. Pergunta ao velho se ele quer, quer morrer, morrer. Pergunta ao pobre, pobre. Que ele mais quer, aonde sei nascido, se lhe apetece dizer. Pergunta central, central, que fornece, o que quer dizer. Eu S.O.A. As